mano, começou muita gente ir pra OT de Mira e fazer live, igualzinho aqui. Mesma coisa, patrocínio, ganhava patrocínio pra fazer live de OT de Mira. Só que o Mira é uma empresa séria. E o que que ela fazia? Ela denunciava esses streamers barra servidor, processava os caras tomavam ban na live, perdia a Twitch por 7 dias, e se continuassem streamando o servidor, tomaria ban, tá ligado? Então, assim, um caso aconteceu com um cara que vocês conhecem, inclusive, a comunidade do Tibia aí, que é o antigo Top Sword. Vocês lembram dele, Top Sword? Ele tava jogando o Mira original, foi jogar o Mira pirata, de live, e tomou ban na live. Ficou 7 dias banido, tá ligado? Então, tipo, se a Cipsoft realmente quisesse acabar com os OTs, ela, mano, só acabava, tá ligado, velho? Só acabava. Resume aí a treta desde o início, por favor, Rádio Paradoxo. A treta desde o início é o seguinte, mano. É um monte de cara playboy, rico. Tão tudo rico com os OT aí. Nós que estamos duros aqui se fudendo, entendeu? Então, pau no cu dos OTzeiros, tudo, dono de OT aí, tá ligado? O meu voucher subiu. Quiser me contratar agora, tá 3 vezes mais caro. Achou ruim no contrato e joga sem live, né? Sem streamer no seu OT. Fudidos de merda! É isso, resumo é esse. É, tá bom. Ui. Ah. Morreu. Microphone activated. Bichinho. Boteco. Eu trolei, vem. Tem demência? Vai se fuder, mano. Quitauen, chama Maciuś. Ja to nie gram. No to let's go, to jest jakieś jedynie 8000 zł. Najsu. Nie, więcej, nie? Pierpięć legi, kurwa jebana. Espera um pouquinho, tá bom? Não, sim, o Pejota, vai tu, Pejota. É, ó. Fazer um poderzinho de NPC agora, peraí. Porra. Nossa! Teto? Opa! Termina essa porra! Opa, então tá! Como é que é esse, moleque? Aquele ote. Servidor 3.11, médio XP rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora. Aqueliote.com.br. Pudesse mudar o jogo. O Twilight OT tem uma dinâmica única de storytelling que afeta as criaturas, as recompensas e o visual com base na escolha dos seus jogadores. Além disso, tem raids sempre atualizadas, uma quest para testar os mais fortes e conquistar os melhores itens. Dia 14 de junho, conheça o Twilight OT e escolha seu caminho. Pera aí.
Era pra ter me atrapalhado isso aqui? É claro. Ele não tancou nem eu, nem os bichos. Foi. Opa! É isso aí, galera. Tamo junto. Tem que ser do ao contrário da box, pô. Nossa, pior que eu fui baitado também. Mano. Ai, ai. Eu acho que eu peguei uma bata. Ah! Morreu. Morri. Sério? Eu nem vi minha vida, viado. Bom, já meteu o avatar lá. Caralho, vai durar muito mais. Tô desistente. Nossa, vai durar 5 avatar. Vai durar 5 avatar, tá ligado? Não, peguei não. Peruzante! Eu peguei, porra! É meu, caralho! Peguei! É meu, porra! É meu, caralho! É meu! Porra! É nóis, caralho! É meu! Caralho, Deus! Fraguei antes do Teus, velho. Não acredito que eu peguei um hatch antes do Teus, velho. Que isso, mano? Tinha cagão, sem exceção. Caçar o quê, velho? Tá doido, vale a pena não, pô. Não, vale a pena não. Mais fácil comprar morte. Mais fácil comprar morte. Outra que você não vai achar serviceiro pra... caçar. Eita porra, agora eu bati uma foto, velho. Aí não posso ficar conversando. Diz pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Se fodeu. Rapaziada, o bagulho é doido. É porque a gente vai entrar num assunto aqui que eu não quero entrar agora, entendeu? Só isso. Basicamente, tipo assim, eu vou resumir, tá? Novembro do ano passado a Mariana engravidou e a gente perdeu o bebê. E a gente ficou meio receoso e tal. Mas aí agora ela engravidou de novo. É isso. Mas faz parte. Basicamente isso.
Aí eu não quero criar expectativas. Mas já tá com 6 semanas já. 6 semanas. São 30 e poucas, né? Mas é isso. Tamo junto. É nóis. Sim, então, o Acad. Qual que é a parada, tipo assim? Quando a Marina ficou grávida em novembro do ano passado, eu fiquei muito feliz. Muito, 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 tá ligado? E aí, tipo, do nada perdeu, tá ligado? Tipo, do nada. Aconteceu, tá ligado? E eu fiquei muito na bad. Muito na bad. E aí até eu entender que, tipo, é normal, tá ligado? Acontecer e tal. Mesmo assim, até hoje eu fico triste. Tá ligado? E aí... tipo... meio que sou eu tentando me proteger, não querendo criar esperanças, tá ligado? Mas... eu acho que, tipo, dessa vez, tipo, tá tudo muito certo, tá ligado? Sei lá. Mandei o áudio, não foi? Eu acabei de ver aqui. É porque tá pausado os alertas, cara. Mas, Biel, obrigado pelo donate. Eu gravei minha esposa enquanto tava tomando essa merda aí. Porque tu... vi tu falando na live e comprei e tomei também. Maravilha. Compra um patinete pra ele e aí já parabéns, mano. Valeu, Anonymous, que donatou 100. Tamo junto, é nóis. Minha esposa também perdeu o primeiro bebê, agora temos 3. Deus sabe o que faz, irmão. Feliz por você. Observação, as minhas gêmeas só apareceram no ultrassom. No terceiro ultrassom. Não, nem brinca, pô. Não, gêmeos não. Tô doido. É nóis, rapaziada. Tem que ficar feliz sim, pô. Tem que criar esperança. Se der merda, deu. Daí a gente se junta aqui, sofre junto. Mas não dá pra ficar nessa noia, não perde a oportunidade de ficar eufórico. Fala isso pra minha mente. Fala isso pra minha mente. É foda. Mas é isso. Eu tô, tipo... pô, tá na 6ª semana, tá ligado? Tipo assim... é até a 12ª semana que, tipo, os riscos são maiores, tá ligado? Então, tipo, eu tô angustiado. Mas é isso. Basicamente isso. Tá ligado? Mas faz umas semanas aí que eu não paro de pensar nisso, mas é isso. É assim, rapaziada, é foda, esse assunto é foda. Esse assunto é foda, porque, tipo... tipo assim... caralho, velhos problemas emocionais, né? Mas, tipo... pô, eu quero ser um bom pai, tá ligado? Tipo, eu tive uma excelente mãe, tá ligado? Mas eu não tive a presença do meu pai, então, tipo, eu quero ser um pai foda, tá ligado? E é isso. Não vou ficar falando muito, não. Mas é isso. Só isso. Resumindo em poucas palavras.